E aí pessoal, meus vídeos do canal AV Games, começando a série do jogo GTA V. Vamos lá. O jogo já começa com uma cutscene curta demais, né? Que importa que é quase meia hora a primeira cutscene. Agora temos que apontar pra esses trouxas aqui, pra eles entrarem lá no... lá dentro, né? Aí eles vão entrar, que é o Brad, aqui, amigo do Michael Trevor. Ajudava a assaltar os bancos. Pra cima pra pegar o telefone. Deixa eu ver. Ah, o telefone antigo. Depois eles mudam isso. Eu até achei estranho quando eu vi a primeira vez. Mas ainda bem que trocaram, velho. Ia ser muito esquisito. Então, nós fizemos algumas gameplays de GTA. Nenhuma mostrando o modo campanha, mas agora campanha vai começar com tudo aí no canal. Postar vídeos frequentemente e vídeos também não tão longos, porque senão a frequência vai ser pouca, né? Eu prefiro postar vídeos pequenos, só que com uma frequência grande, do que vídeos longos com pouca frequência. É. Agora já pegamos todo o dinheiro? É só isso. 179.500. Só isso? Trocar de personagem. Tchau, trouxa. Como precisava fazer isso? Vamos lá. O gráfico aqui tá legalzinho. Mas em lugar fechado aqui, pelo menos nessa fase, ele não tá tudo isso, né? Quando eu vi a primeira vez, eu me decepcionei um pouco com o gráfico. Mas como era lugar fechado, eu sabia que ia dar uma grande melhoria. Uma grande melhoria quando o lugar... Nossa, barulho. Quando fosse um lugar aberto. Vamos abrir o portão aqui. O que é isso? Local resistance? Não é supposed to go down like this. Vamos lá, vamos encostar aqui. Eu tô com o cabelo do Chororó, cara, que isso. Pera aí, deixa eu abaixar aqui. Que loucura. Eu vou deixar a mira automática, porque gravando assim, eu ia acabar me ferrando sempre. Porque tem que prestar atenção em várias coisas, ainda ficar prestando atenção em mira é complicado. Personagem, pode trocar se eu quiser, não sou obrigado a ficar com um só. Aqui, nessa parte em especial, eu posso controlar os dois, o Chororó e o Michael. Com essa nuca branca aí. Aqui já deu uma grande melhoria, depois do lado daquele local, né? Esse aí já foi, já era. Já é pode entrar já? Não, tem que esperar. Pronto, agora foi. Depois eu vou modificar a mira pra ficar uma mira maior. Uma mira, como é que eu acho que é complexa. Tem a simples, que é essa, e a complexa, que ela é um pouco maior. E pra você enxergar onde você tá tirando é mais fácil, entendeu? Agora temos que chegar até o helicóptero. Uma coisa que eu reparei é que o jogo tá muito mais fácil, a direção tá mais fácil que o GTA 4. No GTA 4 eu acho que eles tentaram colocar o mapa. Nossa, que cagada, velho. Eu nunca fiz isso na primeira missão, olha só, velho. Que vergonha. Eu disse, quando é gravando é muito pior de fazer as coisas. No GTA 4,
quando se ia fazer uma curva, se a velocidade estivesse um pouco acima, você já ia virar pro lado com tudo. Aqui você consegue virar com mais facilidade. Sai daí, policial, vou ficar roçando atrás de mim, sai. Olha o Dave aí. Pô, o Michael foi burro também, rodando o peito aí pra levar tiro. Também não usa colete, não usa nada, vai dar o peito pra tomar tiro. Tava falando aqui no GTA 4 é muito mais difícil de dirigir. Parece até um simulador de corrida, às vezes, que é algo muito bem feito. Chega a ser difícil de bem feito, entendeu? Tem que estar bem acostumado com a direção. Agora no 5, eu já percebi que pra fazer curvas, pra andar em velocidade, é mais fácil. Agora não sei se fizeram isso porque era muito complicado. Em partes era complicado. Se você dirigisse bastante, você pegava a manha. Ou pode ser também porque aqui tem habilidade de direção, aí você vai melhorando. Eu não notei muita diferença, mas talvez deve ter feito. Não sei. Isso é no GTA ou é aqui? Acho que é aqui, hein? Que isso? Supostamente estava sendo enterrado ali. E como vocês viram, ele não estava. Mas vocês vão descobrir isso no decorrer da campanha, da história. Então não vou ficar contando nada aqui. Your son, James. He's a good kid. He's a good kid? A good kid? Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid. And I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Oh. Well, I
você vê que ele tá querendo me escutar, né? Porque o tempo acaba, fica com o meu dinheiro, que não é pouco, e mal me deixa terminar o que eu quero dizer. A sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. There you say, abraça. Vou falar que eu vou abraçar. Eu não sei se essa música tem algum direito autoral, mas deixa quieto, né? É só uma batidinha, deve ter muita coisa. Nossa, duas pessoas pegando ali em cima. Olha que estranho, olha lá, olha lá. Dá uma carregada. Apareceu o nome do Sam Hauser, que aparece na maioria dos jogos da Rockstar e dos GTAs também. Quando eu fiz essa missão a primeira vez, eu tentei chegar lá na praia pra ver como é que era. E eu falei na porcaria da missão só por causa disso. Ah, podemos escolher o carro aqui? Como tá parecendo que o Lamarck é mais aquele ali, eu vou pegar esse aqui. Falou. Tem que seguir ele. É, não precisa fazer nada mais. Apostar uma corrida. Olha que filho da mãe, que curva, hein, cara. Olha. Então, eu queria que tivesse um carro ali pra ele bater com tudo. Nós já temos a nossa habilidade especial de colocar em câmera lenta. Essa é a habilidade especial do Franklin. Oh, quase que cai, trouxa aí, ó. Porque a do Mike vai deixar o jogo em slow motion enquanto você tá andando. É boa pra tiro, né? Quando você tá numa situação... Vou até usar aqui pra mostrar pra vocês. A do Mike é quando tá em tiro... Mentira não, você tá a pé. Aí você pode atirar em quem você quiser em câmera lenta. Pode jogar em câmera lenta também. E a do Trevor é aquela fúria dele lá, que ele fica com muito mais força. E o jogo fica um pouco mais lento, mas também não chega a ser um slow motion, entendeu? Só fica mais lento. É útil quando você tá na beira da morte, né? Você tá pra morrer, aí você usa essa habilidade do Trevor, aí você tem muito menos chances de morrer, né? Não, não, não! Ah, atropelei! Eu queria ganhar aquela parte, nós viemos em paz, lá da... Meio que uma conquista do... Porque toda missão que você faz tem objetivos pra conseguir o ouro, né? E essa Viemos em Paz é um deles. Viemos em Paz significa passar essa fase aí sem atropelar nenhum alien no estúdio. E eu queria fazer 100, mas eu não consegui.
controle o veículo no ar. Ô, Lamar, quase que eu bato no Lamar. Cuidado. Isso. É, até que ajuda bastante esse... Ô, filho da mãe. Roçou no meu carro. Ai, que lixo. O Simeon... Filho da mãe. O Simeon não vai gostar, cara. Ô, Lamar, vamos pra mão certa, cara. Pera aí. Ô, negão chato. Negão chato de caramba. Pera aí, cara. Olha que bosta que você tá fazendo. Direita. Ai. Vou até usar slow motion. Olha só. Ah, a van tá mal estacionada. Ou o cara tava querendo sair. Uou. Ainda dei uma topada. Olha aí. Viu como adianta quando se precisa, quando você quer usar uma grande ajuda. Caramba. Elevar sua habilidade. Entendi. Ficar pilotando pra aumentar a habilidade de direção. Meio óbvio, né? Tá com a cara de boneco, Lamar, ali. E ele quebrou o espelho, o vidro do carro, quer dizer. Sempre aparece quebrado. Agora eu não sei se eu não bater meu carro, se o dele fica normal também. Talvez. Ô, cara, já vai me atrapalhar aqui. Eu tô usando isso demais, é. Tá ficando até esquisito. Uou. Agora temos que despistar a polícia. E, aliás, esse jogo é muito mais chata que na época que eu jogava o 4, porque a polícia aparece, mas você tem que meio que ficar longe deles até o mapa ficar nesse estilo que tá. A rota, o mapa não vai ficar piscando azul e vermelho. Aí você tem que meio que se esconder da polícia. Mas é muito chato, porque eles demoram muito pra sumir. Olha aí, já vai aparecer um filho da mãe quando tava perto de sumir. Isso é muito chato, cara. Tem que meio que se esconder, né? Nem... Por isso que eu não gosto muito de ficar indo de carro, porque não dá pra se esconder com carro. É mais difícil, né? Ô, filho da mãe. Ai, que bosta. Ah, pior que eu tô gravando, cara. É, o vídeo vai ficar maior só por causa da tua palhaçada, policial retardado. Oh, já era pra ter sumido da vista, né? Ah, sumiu. Agora, ó, já aparece um ali na esquerda. Aí aparece um na direita, aparece um em cima. Começa a rodear o mapa todo. É assim. É... Eu acho que até a Rockstar deve ter pensado um pouquinho pra fazer isso, porque hoje em dia as pessoas gostam de jogos mais fáceis. Então, olha, vai quase que um pega. Oh, caramba, quase que o outro me pega ali, policial. Porque hoje em dia as pessoas gostam de jogos mais fáceis. Eu até estranhei um pouco que eles fizeram esse negócio da polícia. E também uma facilidade que eles colocaram. Agora você morre em missões, falha e você volta direto. Não é mais como antes, que você tinha que voltar a ela e até um ponto novamente fazer a missão. Ou como no GTA 4, que você tinha um celular. Já era uma pequena facilidade. E hoje em dia isso tá maior ainda, né? Aí o filho da mãe do Lamar chegou primeiro. Money isn't an issue. This is the best part. Watch this one. Look, dude.
Eu vou ficar vendo. Ah não, ele vai embora, o Franklin. Peguei a mania de chamar ele de Kevin Franklin por causa daquele jogo lá, do jogo não, do filme. O Hóspede por Acaso. Eu chamo ele de Kevin toda hora. Já é costume. Uou! E eu vou virar aqui. É mais fácil, mais rápido. Ah, tem que dar uma volta. Olha o que ele fala da tia do cara, velho. Eu não deixava. Dava um murro na cara, velho. A volta da garagem. No 4 não tinha, né? Claro que dormir na cama salva o jogo e avança o tempo. É óbvio, né? Sempre de uma época pra cá, né? Começando a colocar isso. Mad. Mad o quê? Mad Dog? Do GTA Sanders? Missão cumprida. Aqui nossa casa. Barraquinho bem humilde, tem algumas antenas da Sky ali. Acho que a Grove Street do CJ é por aqui, cara. É bem próximo. Pera aí, olha o mapa bem minúsculo. Depois as coisas vão aparecendo. Franklin, temos um telefonema agora. The market, my boy. Liquidity is a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. Alright, dog. I'll be around when I get it to you. Então, vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse primeiro vídeo da série de GTA 4. GTA 5? 4. 4 já foi. GTA 5. Então, espero que vocês tenham gostado de novo. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu e fui!